A partir de agora, estamos transmitindo ao vivo para as nossas redes sociais. Intenções para esta Santa Missa, pelo aniversário de Adriele Massanori, pedindo também cura, libertação e conversão. Pedindo graças a Aline e Ângela, João Paulo e Zoe, família de Lima e Silva e Trindade. Pelo Cantinho do Saber, Franciele Costa Pracidelli. Pela saúde, Walter, Luísa, Hiromi, Yoshihara, Laura, Vuelma, Pedro Maruti, José Mero Carvalho, família Opalinski Ferreira, Pelarmino Borsati, Andréa, Eliane Bal, Maria Vitória, Gabriele e Tatiane. 3 dias de falecimento, Takahara e Yoshihara. Demais falecidos, Maria Angélica Aragão, Maria Leonilda, família Meiga, Santos, Cruz, Antônio Kangler, Dante, Danuta Kangler, Salvador Teixeira, Angelina Teixeira, Fumiko Yoshihara, Ivão Yoshihara, Elza Masanami Yoshihara, Fábio Katsumi Shiniki, Ivone Terumi Shiniki, Roberto Katsumi Shiniki, Paulo Hideki Yoshihara, Tadão Yoshihara, Tatiu Yoshihara, família Vuelma, Duzulina Oliva Lanzarin Borsati, Roberto Kropzaki, Sabino Dalpupo, Benedito Green, Conceição Aparecida Vasconcelos, José de Oliveira Rocha, famílias Vasconcelos e Rocha Teixeira, Vitória Dalla Costa, Maria Zarpelão Dalla Costa, Ricardo Augusto Alves, Gilson Hidelco Alves, Isamara Alves Santana, Antônio Carolina Terezinha Slazabashi, Victoria Bubola, José Marcelino da Silva Neto, Jairo Marcelino, Gertrudes Ferreira, Isaltino Ferreira, Maria Augusta da Silva, José Marcelino da Silva Júnior, Miguel Zarovski. Pelas almas do purgatório e por todas as intenções enviadas pelas redes sociais. Diretamente do Santuário da Mãe do Perpétuo Socorro no Alto da Glória, em Curitiba, celebramos juntos, ao vivo, a Santa Missa. Senhor, eu sei que é teu este lugar, todos querem te adorar, toma a tua direção. Sim, ó, vem, ó Santo Espírito, os espaços preencher, reverência à tua voz vamos fazer. Podes reinar, Senhor Jesus, ó sim, o teu poder teu povo sentirá. Que bom, Senhor,
saber que estás presente aqui. Reina, Senhor, neste lugar. Visita cada irmão, ó meu Senhor. Dá-lhes paz interior e razões para te louvar. Desfaz toda tristeza, incerteza e desamor. Glorifica o teu nome, ó meu Senhor. Podes reinar, Senhor Jesus, ó sim. O teu poder, teu povo sentirá. Que bom, Senhor, saber que estás presente aqui. Reina, Senhor, neste lugar. Bom dia, gente. Bom dia. Estamos aqui na presença de nosso Deus para agradecer o nosso Pai por todos os sinais do amor que recebemos em nossas vidas, principalmente as pessoas que fazem parte de nossa vida, as pessoas de nossas famílias, nossos conhecidos, parentes. E iniciamos a nossa celebração do amor de Deus em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Que a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Nossa missão é viver o amor de Jesus, como ele disse, amai-vos uns aos outros. Mas isso às vezes é difícil para a gente, então pedimos perdão e misericórdia do Pai. Senhor, que viestes para perdoar, não para condenar, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Tende piedade de nós, piedade de nós. Ó Cristo, que vos alegrais pelo pecador que se arrepende, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós, tende piedade de nós, piedade de nós. Senhor, que muito perdoais a quem muito ama, sois misericórdia, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós, tende piedade de nós, piedade de nós, piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos.
nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória, Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo, Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. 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 Oremos. Ó Deus de eterna misericórdia, na festa anual do Páscoa, reacendeis a fé do povo e a vós consagrado. Aumentai a graça que destes, para que todos compreendam melhor o batismo que os lavou, e o Espírito que os regenerou, e o sangue que os redimiu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Na multidão dos fiéis, era um só coração e uma só alma. Ninguém considerava como próprias as coisas que possuía, mas tudo entre eles era posto em comum. Com grandes sinais de poder, os apóstolos davam testemunho da ressurreição do Senhor Jesus. E os fiéis eram estimados por todos. Entre eles, ninguém passava necessidade, pois aqueles que possuíam terras ou casas, vendiam-nas, levavam o dinheiro e o colocavam aos pés dos apóstolos. Depois, era distribuído conforme a necessidade de cada um. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. A casa de Israel agora o diga: eterna é a sua misericórdia. A casa de Araão agora o diga: eterna é a sua misericórdia. Os que temem o Senhor agora o digam: eterna é a sua misericórdia. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. A mão direita do Senhor fez maravilhas. A mão direita do Senhor
me levantou. A mão direita do Senhor fez maravilhas. Não morrerei, mas ao contrário, viverei para cantar as grandes obras do Senhor. O Senhor severamente me provou, mas não me abandonou as mãos da própria morte. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora pedra angular. Pelo Senhor é que foi feito tudo isso. Que maravilhas Ele fez aos nossos olhos. Este é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremo-nos e nele exultemos. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. Leitura da primeira carta de São João. Caríssimos, todo o que crê que Jesus é o Cristo nasceu de Deus. E quem ama aquele que gerou alguém, amará também aquele que dele nasceu. Podemos saber que amamos os filhos de Deus quando amamos a Deus e guardamos os seus mandamentos. Pois isto é amar a Deus, observar os seus mandamentos. E os seus mandamentos não são pesados, pois todo o que nasceu de Deus vence o mundo. E esta é a vitória que venceu o mundo, a nossa fé. Quem é o vencedor do mundo, senão aquele que crê que Jesus é o Filho de Deus? Este é o que veio pela água e pelo sangue, Jesus Cristo. Não venho somente com a água, mas com a água e o sangue. É o Espírito é que dá testemunho, porque o Espírito é a verdade. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, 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 aleluia. Acreditastes, Tomé, porque me viste. Felizes os que creram sem ter visto. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Ao anoitecer daquele dia, o primeiro da semana, estando fechados por medo dos judeus as portas do lugar onde os discípulos se encontravam, Jesus entrou e, pondo-se no meio delas, disse: a paz esteja convosco. Depois dessas palavras, mostrou-lhes as mãos e o lado. Então os discípulos se alegraram por verem o Senhor. Novamente Jesus disse: a paz esteja convosco. Como o Pai me enviou, também eu vos envio. E depois de ter dito isso, soprou sobre elas e disse: recebei o Espírito Santo.
A quem perdoardes os pecados, eles lhes serão perdoados. A quem os não perdoardes, eles lhes serão retidos. Tomé, chamado Dídimo, que era um dos doze, não estava com eles quando Jesus veio. Os outros discípulos contaram-lhe depois: vimos o Senhor. Mas Tomé disse-lhes: se eu não vir a marca dos pregos em suas mãos, se não puser o dedo na marca dos pregos e não puser a mão no seu lado, não acreditarei. 8 dias depois, encontravam-se os discípulos novamente reunidos em casa, e Tomé estava junto com eles. Estando fechadas as portas, Jesus entrou, pôs-se no meio delas e disse: a paz esteja convosco. Depois disse a Tomé: põe o teu dedo aqui e olhe as minhas mãos. Estende a tua mão e coloca no meu lado. E não sejas incrédulo, mas fiel. Tomé respondeu: meu Senhor e meu Deus. Jesus lhe disse: acreditaste porque me viste? Bem-aventurados os que creram sem terem visto. Jesus realizou muitos outros sinais diante dos discípulos, que não estão escritos neste livro. Mas estes foram escritos para que acrediteis que Jesus é o Cristo, o Filho de Deus, e para que, crendo, tenhais a vida em seu nome. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Uma coisa que nós temos que notar é que os apóstolos ficaram surpresos a ver Jesus ressuscitado. Jesus tinha falado, mas eles não acreditavam. Eles não estavam esperando. Aí foi uma surpresa quando ele de repente apareceu e tudo mais. Até Tomé disse: eu não vou acreditar até que eu consiga ver. Que isso quer dizer para nós hoje? Nós temos o contrário. Nossa realidade é que desde criança nós ouvimos que Jesus morreu na cruz, ressuscitou. Nós ouvimos que Jesus é Deus, que é Filho de Deus aqui na terra. Para nós não é novidade. E às vezes, exatamente porque não é novidade, nós não valorizamos tanto. Pense em nossa vida de todo dia. O problema, vamos dizer, de família, porque a família está sempre junto, dia após dia, semana, meses, anos, e todo mundo fica, acostumado um ao outro. E aos poucos, por causa do fato que estão sempre juntos, acaba não valorizando tanto o que tem. Não é mesmo? Exatamente porque está sempre junto, esquecemos de valorizar a presença de outra pessoa. E em vez de valorizar, muitas vezes acabamos enxergando muito mais os seus tique-tique nervosos e manias e coisas que nos irritam, E em vez de valorizar esta pessoa que é filho ou filha de Deus, uma pessoa que Deus criou assim porque Deus quis, nós olhamos para o que nos irrita. E aos poucos o amor vai diminuindo. Os apóstolos enxergaram Jesus
como um delas todos os dias por 3 anos. Ele disse que ia morrer e ressuscitar, mas elas não conseguiram acreditar porque estavam acostumados a Jesus no jeito que eles conheciam. Um homem que tinha força de Deus, claro, fez milagres, mas um homem só. Não conseguiam ver Jesus como realmente era. Só depois da ressurreição que elas foram forçadas a enxergar Jesus no jeito que realmente é. Para nós, nós temos que lembrar, a tentação nossa é de ver Jesus como Filho de Deus, mas de ficar tão acostumados a isso que não é tão maravilhosa mais para a gente, né? Que não nos impressiona mais, porque é todo dia, cada dia pensamos nisso. Exatamente por isso que a igreja celebra cada ano a Semana Santa. Por 2 motivos. Primeiro, para a gente ter a oportunidade de viver essa realidade em nossas vidas. Segundo, repete cada ano para que cada ano nós temos a oportunidade de revalorizar esta realidade de Deus entre nós. Revalorizar, reanimar nossa fé. Fortalecer nossa fé. Como de vez em quando na família, nós temos que parar e pensar sobre as pessoas que fazem parte de nossa vida, como que são maravilhosas. Tem um autor católico, eu sempre esqueço o nome dele, mas é famoso, né? Mas ele escreveu uma vez que alguém perguntou para ele se estava em favor do divórcio. E como católico, não pode ser, né? E ele disse, eu estou. E a pessoa ficou surpresa. E perguntou, por quê? Ah, eu estou porque eu me divorciei 3 vezes. Né? E o homem disse, é? Sim, me divorciei 3 vezes, mas casei 3 vezes com a mesma mulher. Quer dizer que a rotina de cada dia estava matando o seu relacionamento. Aí ele parou para pensar que alguma coisa estava errada. Aí renovou o relacionamento. E ele disse, eu sou ruim, com certeza minha esposa me divorciou 5 vezes, né? Mas ela ficou comigo da mesma forma, né? Quer dizer, nós em nossas vidas temos que parar de vez em quando e pensar no que nós temos. Não as coisas, mas nas pessoas. Temos que pensar e olhar para esta pessoa e lembrar como que esta pessoa é maravilhosa. Claro que tem as suas manias, como todos nós temos. Mas valorizar sua presença. E valorizando esta pessoa, a gente lembra que o amor quer dizer que eu faço tudo o que eu posso para que esta pessoa vai querer continuar comigo. Porque o amor não é uma obrigação. O amor é uma oportunidade. O amor é uma coisa que é criado, é gerado, é resultado de uma maneira de agir com outra pessoa. Isso que Jesus nos ensinou na cruz. Ele aceitou morrer na cruz para nos convencer de quanto que Ele nos ama. Ele está dizendo para nós, veja como que Deus ama, que Deus, através de Jesus Cristo, nos ensinou
que o amor vence tudo, até a morte. Quando a gente ama de verdade, vai vencer tudo. Por quê? Porque vai se esforçar para fazer tudo possível para que o amor continue. Fazer tudo, não por obrigação, mas simplesmente porque ama. O exemplo de mãe com criança pequena, né? Eu, graças a Deus, não tenho, gosto de crianças, mas né, quando choram eu posso devolver para os pais, né? Mas eu não posso imaginar levantar às 4 horas de manhã para atender a criança e ser feliz. Isso para mim é impossível imaginar. Mas uma mulher, a mãe que ama, faz porque ama, não por obrigação. E assim que é a nossa vida. Uma ministra de Eucaristia, em Telêmaco Borba, falando da cruz de Jesus, disse: nenhuma mulher aceita a gravidez para sofrer, mas sabe que vai. E o que motiva a aceitar o sofrimento? É o amor e a vida nova. Isto que é a nossa realidade. Jesus aceitou a cruz para nos dar a vida nova. E isso nós temos que lembrar e temos que refletir. Temos que pensar. Porque a nossa fé nasce no pensar, no refletir, na meditação. De olhar para Jesus e pensar no que Ele fez para nós. Como o amor da nossa vida nasce de olhar para outra pessoa. E pensar no que essa pessoa é. Tudo que essa pessoa pode ser. É olhar e refletir. E nosso mundo quer que a gente não pense e não reflita. Mas nós temos que lembrar que isso é a base do amor e a base de nossa vida. Refletir, pensar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Em resposta à palavra de Deus, professemos a nossa fé. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Ó Pai de misericórdia, em vossa inesgotável bondade, ouvi a nós, vosso povo, que vos pedimos por nossas necessidades, dizendo: Deus de misericórdia, escutai vosso povo. De misericórdia, escutai o vosso povo. Ajudai-nos, Senhor, a reconstruir em cada dia a nossa vida, às vezes ferida pelo egoísmo e indiferença entre nós, rezemos. Deus de misericórdia, escutai o vosso povo. Guiai, Senhor, a vossa igreja, os leigos, os religiosos e padres, no anúncio do Evangelho do Ressuscitado, para que alcance cada coração humano dos tempos atuais, rezemos. Deus de misericórdia, escutai o vosso povo. Tocai, Senhor, em nossa consciência, para que sejamos pessoas verdadeiramente misericordiosas, caridosas e solidárias, rezemos. Deus de misericórdia, escutai o vosso povo.
Ó Pai Santo, pelos méritos de Cristo, vosso Filho ressuscitado, concedei-nos cumprir com fidelidade vossos mandamentos e vos servir com alegria, por Cristo, vosso Filho ressuscitado e Senhor nosso. Amém. Amém. Pão e vinho te apresentamos neste altar, como sinal que tu recolhes nossa oferta. Tudo que somos deixamos aqui. Pão e vinho te apresentamos neste altar, como um sinal que tu recolhes nossa oferta. Tudo que somos deixamos aqui. É um milagre que se dá, o pão e o vinho em corpo e sangue vão se transformar. Não há limites para o amor, vem transformar também minha vida, ó Senhor. É teu esse milagre de amor. É um milagre que se dá, o pão e o vinho em corpo e sangue vão se transformar. Não há limites para o amor, vem transformar também minha vida, ó Senhor. É teu este milagre de amor. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Senhor, nós vos pedimos, aceitai as oferendas do vosso povo, para que, renovados pela confissão do vosso e pelo batismo, alcance a felicidade eterna por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo. É nosso dever e salvação proclamar vossa glória, ó Pai, em todo o tempo, mas com maior júbilo louvar-vos nestes dias, porque Cristo nosso Páscoa foi imolado. É Ele o verdadeiro Cordeiro, que tirou o pecado do mundo. Morrendo, destruiu a nossa morte, e ressurgindo, restaurou a vida. Por isso, transbordando de alegria pascal, exulta a criação por toda a terra. Também as virtudes celestes e as potestades angélicas proclamam o hino à vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, hosana, hosana nas alturas, hosana. Bendito aquele que vem em nome do Senhor. Bendito aquele que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas, hosana, hosana nas alturas,
graças, Hosana. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo, estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão. Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu-o e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Estando para ser do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da nossa fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresce na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com nosso bispo, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos do vosso filho Takahiro Yoshihara, que chamastes deste mundo à vossa presença. Tendo sido sepultado com Cristo em sua morte no batismo, participe igualmente da sua ressurreição. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos outros nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Amém. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus, Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Jesus nos ensinou a amar, né, é a vida, amai-vos uns aos outros como sempre. Mas isso é difícil, dia a dia as coisas acontecem e a gente esquece o valorizar um ao outro. Por isso precisamos sempre rezar, pedindo que o reino de Deus, que é o reino de amor, se torne cada vez mais forte no coração de cada um de nós e na nossa comunidade. Pai nosso, estás nos céus,
Santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje vossa paz. Ajudai-nos pela vossa misericórdia. Sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Em nome de Jesus, vamos oferecer uma palavra de paz para quem está perto. Paz. Cordeiro de Deus, que tiras o pecado do mundo, tende piedade. Cordeiro de Deus, que tiras o pecado do mundo, tende piedade. Cordeiro de Deus, que tiras o pecado do mundo, dai-nos a paz, dai-nos a paz, dai-nos a vossa paz, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salva. Senhor, quando eu te vejo no sacramento da comunhão, sinto o céu se abrir e uma luz a me atingir, esfriando minha cabeça, esquentando meu coração. Senhor, graças e louvores sejam dados a todo momento. Quero te louvar na dor, na alegria e no sofrimento. E se em meio à tribulação eu me esquecer de ti, ilumina minhas trevas com tua luz. Jesus, fonte de misericórdia que jorra no templo. Jesus, o filho da rainha. Jesus, rosto divino do homem. Jesus, rosto humano de Deus. Não comungo porque mereço, disse eu sei, ó meu Senhor. Comungo pois preciso de ti. Quando faltei à missa,
Eu fugia de mim e de ti, mas agora eu voltei. Por favor, aceita-me, Jesus. Fonte de misericórdia que jorra no templo, Jesus, o filho da rainha, Jesus, rosto divino do homem, Jesus, rosto humano de Deus, Jesus, fonte de misericórdia que jorra no templo, Jesus, o filho de Maria, Jesus, rosto divino do homem, Jesus, rosto humano de Deus. Oremos. Nós vos pedimos, Deus Todo-Poderoso, concedei que permaneça sempre em nossos corações o sacramento pascal que recebemos por Cristo nosso Senhor. Amém. Comunicamos que tem comunicado, se serem comunicados, então pode sentar-se. Convite para o encontro de espiritualidade para os profissionais do direito, advogados, magistrados. Nessa próxima, dia 18 de abril, às 19 horas, no Centro Redentorista Santo Afonso. Faça a sua inscrição gratuita na Secretaria Paroquial ou no QR Code, no cartaz, na saída principal da igreja. Participe conosco da Romaria ao Santuário de Nossa Senhora do Rocio, padroeira do Paraná, no próximo dia 21 de abril. Mais informações na saída da principal da igreja com a dona Helena. Só? Maravilha. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus Todo-Poderoso vos abençoe nesta solenidade pascal e vos proteja contra todo pecado. Amém. Aquele que vos renova para a vida eterna, pela ressurreição do seu Filho, vos enriquece com o dom da imortalidade. Amém. E vós que, transcorridos os dias da paixão do Senhor, celebrais com júbilo a festa da Páscoa, possais chegar pela graça de Deus com o coração exultante a festa das alegrias eternas. Amém. E a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desce sobre todos e permaneça para sempre. Amém. Viver o amor de Deus começa em casa, é claro, mas temos que levar este amor para o mundo. Recebemos Jesus aqui, a fonte do amor, para viver essa realidade com coragem e convicção em nossas famílias e no mundo. Vamos em paz e o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Bom domingo. Um certo dia um homem esteve aqui, tinha o olhar mais belo que já existiu. Tinha no cantar uma oração, no falar a mais linda canção que já se ouviu. Sua voz falava só de amor, todo gesto seu era de amor e paz. Ele trazia no coração. Ele pelos campos caminhou, subiu as montanhas e falou do amor maior.